Como é que é, pessoal? Estou aqui a suar bué, como vocês podem ver. Acabei agora de tomar banho, então já sabem como é que é. Estou aqui a verter águas. Então sejam bem-vindos para mais um Cultiva Podcast. Eu peço-vos mil desculpas. Eu não tenho promovido, eu tenho repetido vezes sem conta no podcast. Eu não tenho tido a capacidade de ser eu a fazer a promo como deve ser. Yeah, está muito calor por aí, fala agora a TV. Yeah, por aqui também está imenso calor. Como eu estava a dizer, não tenho tido a capacidade sozinho de fazer a promo como deve ser de tudo, não é? Tenho lives, tenho podcast, tenho álbum, tenho isto, tenho aquilo. Imaginem se eu tiver que fazer promo para isto tudo sozinho, eu não posso fazer mais nada da vida, porque cada vez que eu pegar para fazer promo para a rede toda social, menos que uma hora não leva, ok? Instagrams, Facebooks,
ok? Instagrams, Facebooks, depois grupos do WhatsApp, depois Twitter, Snapchat, LinkedIn e todas as outras redes sociais que eu tenho, e não só do Raiz, ok? Rede social de todas as outras contas. Então, em todas as outras contas, quando eu começo a fazer promo, é uma cena que nunca mais para. Então, tem que ter tudo bem organizado, não é? Tipo, imagina, eu tenho a Abon cá fora, como é que eu faço? Eu agora tenho aí a rúbrica feita em Cabo Verde, não é? É, pessoal, está mesmo muito calor. Tenho a rúbrica feita em Cabo Verde, que é uns lives que eu quero fazer e quero poder alinhar, quero poder vos anunciar, eu quero poder fazer tudo, não é? Mandaste para todos os teus amigos no Facebook, fazes bem, é exatamente isso que eu preciso da vossa parte, me ajudem a promover estas cenas, que é complicado. Por exemplo, quem anda a seguir sabe que eu agora tenho uma rúbrica aqui no Instagram que é feita em Cabo Verde, que tem a ver com o álbum. Imaginem, todas as vezes que vir aqui tenho que repetir as mesmas coisas. Tenho que vos deixar a par do que eu estou a promover, do que eu estou a fazer. E agora imagina se tiverem que fazer isso com a mão, não é? Se tiverem que pegar flyers, se tiverem que pegar... É complicado. Por exemplo, para o Feito em Cabo Verde, eu quero poder agendar agora para agosto. Em agosto nós vamos ter um podcast por semana, ok? Esta semana nós vamos fazer o Descódigo, domingo. Para a outra semana teremos o Na Crioulo. A outra semana teremos o Tete a Tete. E a outra semana teremos o primeiro episódio do Bilingual, ok? Que é um dos Cultiva Podcast, um dos programas que ainda não, digamos, não estreei, não é? Em agosto vou tirar, normalmente faço 3 vezes por semana, não é? Mas em agosto fazemos 1 vez por semana para poder ter tempo para promover o álbum, para ter tempo para promover outras coisas. Tenho músicas para acabar, tenho cenas de pessoal para entregar que não tenho estado a entregar. Depois também, obviamente, por exemplo, hoje nós temos estado, a família está cá, não é? A família, a minha filha está cá com a gente, então a gente tenta aproveitar um costo. Nós estivemos no lago ou na piscina, ou como é que chama-se isso, e eu cheguei já um pouco atrasado. Eu tenho que ter pelo menos uma hora de como é que se diz? Tenho que ter pelo menos uma hora de antecipação, já preparado, já sentado para poder alinhar o tema, para poder ver o vídeo que vamos passar, para poder ver as músicas que vamos passar. Eu ainda não tenho conseguido fazer isso de uma forma real, de uma forma como eu tenho idealizado. Eu tenho a cena idealizada e eu não tenho feito como deve ser. Espero que no inverno eu possa estar um pouco mais concentrado em relação a fazer esta cena bem, porque eu quero fazer esta cena bem, eu quero que esta cena tenha qualidade. Eu quero chegar aqui e isto fluir, não é? Eu quero chegar aqui e isto fluir, quero chegar aqui com toda a energia necessária a... quero chegar aqui com toda a energia necessária e com todo quero chegar aqui com a frequência certa para debitar como quando eu debito, quando eu estou a fazer as cenas, não é? Alguém diz, tira um pouco que esse chapéu parece cansado. Não, pus o chapéu agora porque as tranças não estão como deve ser, ok? A imagem também é algo importante. Eu não estou aqui só a brincar aos lives, sou um artista e tenho que preservar a minha imagem. Infelizmente as pessoas não sabem o quão sério é que é a imagem de alguém que trabalha com a imagem. Portanto, não vou tirar o chapéu, não estou cansado, simplesmente estou com calor, ok? Estou com calor, estou um bocadinho com os ouvidos entupidos da água, portanto eu tenho estes fones. Estes fones também não me têm ajudado bastante, mas eu ainda não vi uns fones. Eu tenho uns fones nos Beats by Dre, mas eles tapam-me tanto os ouvidos que quando eu começo a falar eu não ouço o que é que eu estou a falar, ok? Eu não ouço o que é que eu estou a falar, então eu tenho tendência a depois acabar os lives sempre com dores na garganta, porque obviamente é uma questão de como é que eu vou-vos explicar? A escuta na música é muito importante, ok? A escuta, a forma como te ouves diz, a forma como tu tiras a voz. E eu fico aqui 2-3 horas, estes aos escutadores, às vezes eu não sei qual é o volume que vocês estão a receber ou não. Estes in-ears não me estão a ajudar, porque eles abafam todo o som que eu tenho à volta, então eu tenho tendência a subir a voz para... E eu não preciso de subir a voz, eu tenho o microfone à frente. Mas bom, eu espero poder encontrar uns fones que sejam equilibradíssimos, ok? Mas os fones equilibradíssimos custam... Exato, questão técnica, exato, Laia. Eu sei de uns fones, eu sei de alguns fones que são capazes de ser confortáveis, porque imaginem, estar aqui 2-3 horas a fazer isto, é importante que tu tenhas um setup confortável. É uma questão de volumes, de microfone e de escuta, é importante que tu te escutes bem, ok? Então, os fones para isto custam muito. A Marisa Gomes, youtuber, sabe o que eu estou a falar. Custam imenso, custam caro.
teres uns fones, que possas estar aqui 2-3 horas equilibrado. Eu tenho um que já não fazem mais, ok? Eu tenho um que já não fazem mais e é os fones que eu misturo com eles, ok? Yeah, eu sei que é complicado, mas grata por tudo, mano Reis. Yeah, não, é só para vos poder dar um insight. Eu hoje segui, olha, Princesa Su também estava aí. Foi atrasado, queria-vos anunciar que eu ia começar mais tarde, mas depois também não sabia qual seria a hora que eu poderia, que eu ia vos poder anunciar, e não funciona. Em promo, tu não podes dar uma hora e não cumprir essa hora, ok? Isso acaba, se estás aí, és artista ou és alguém que trabalha com comunicação, deixa-te explicar uma cena. Tu não podes anunciar a hora de algo e não cumprir essa hora, ok? É muito complicado. Se tu falhares, máximo 5 minutos está-se bem. Se falhares mais do que isso, tu perdes o resto das pessoas. Estamos aqui com 43 pessoas. A Mo disse que hoje estamos no terreno. Eu estou um pouco a leste de tudo. Estou a tratar de várias cenas, ok? O meu progresso indica também o progresso de outras coisas. O que eu estou a fazer é além eu. Não tenho a capacidade de estar a par de todas as notícias, de todas as cenas. Por exemplo, eu fui à piscina, fomos à piscina com os putos. Eu devo ter uma data de mensagens, tanto no Instagram como no Twitter, como em todas as outras contas, como no WhatsApp. E provavelmente devem estar a falar. Eu acho que nós tínhamos qualquer coisa em relação ao Bruno, não é? Esclareçam-me aí. Estava a ver um live da Conceição Queiroz, diz a Mo Goddess. E depois sabe o que é que acontece? Existe gente que normalmente quer arranjar por onde me pegar. Eles estão no Rocio, ok. Existe gente que quer arranjar por onde me pegar, não é? Então se eu não faço este trabalho como deve ser, obviamente eu dou-lhes a razão para... Porque infelizmente as pessoas são más. Não entendem totalmente o que é que eu estou a fazer. Tem muita gente que às vezes está em discussão comigo e quer fazer A, B, C. Eu não estou em Portugal, portanto, muitas coisas que se passam em Portugal, quando estamos a falar de movimentação física, eu não estou presente, ok? Não estou presente. Seria muito bonito eu ter a capacidade económica, para além do Covid-19 não permite, seria muito, muito gratificante eu ter a capacidade económica de estar em Portugal toda a hora que me apetecesse, mas ainda não é verdade, ok? Já estou muito ansiosa de ver o clipe feito em Cabo Verde. Ok, o clipe ainda não está feito. O conceito está a ser elaborado por mim, pelo meu realizador, diretor e sócio. Mas a princípio o vídeo será feito com a vossa contribuição. Nós vamos vos dizer como é que vocês vão gravar as pessoas que estão longe e vão nos mandar as imagens e nós vamos fazer uma edição bacana. Que tenha a representatividade máxima, ok? Que tenhamos o máximo de pessoas disponíveis. Desculpem lá, pessoal, estou um bocadinho... Não é a vibração que está baixa, que dói-me a garganta. Dói-me bué a garganta. Esta cena do Cultiva Podcast e os lives... O Cultiva Podcast e estes lives são muito tempo e às vezes ficas com dores na garganta, ok? Então, já estou habituado, a minha voz de base ela é grossa, de base ela tem um certo tom, então se eu estiver um pouco menos concentrado, não é? Se estiver um pouco menos concentrado para gerir, é como resistência, não é? A voz é como resistência, quando tu vais fazer o que eu faço, que é 2-3 horas a falar live, ok? O que vai acontecer é como resistência. Se tu começas a correr e se tu vais fazer uma maratona e se tu te deixas levar pelas emoções, tu vais perder, ok? Porque quem vai ganhar é a resistência. Então nem sempre um gajo consegue manter aquela vibe do início até ao fim. Mas já, agora com o mês de agosto, eu espero que no inverno seja dono completamente da orquestração disso. Por exemplo, eu quero fazer flyers para o feito em Cabo Verde. Eu quero fazer flyers para os convidados do Tete a Tete. Eu quero fazer flyers para os convidados do Na Crioula às quartas-feiras. Eu quero fazer flyers para os convidados de domingo que nós teremos. Então, se nós pegarmos 3 dias por semana a fazer podcast, todo o outro tempo a montar e a fazer, se vocês inteirarem-se que sou eu que estou a fazer os flyers, sou eu que estou a fazer a promo, sou isso que estou a fazer A, B ou C, às vezes nem tudo vai correr na forma como eu quero, ok?
Não, eu não vivo no, na UK. Eu não vivo na UK. Eu não vivo na UK e também não vivo em Portugal, pessoal, ok? Neste exato momento tenho um projeto na rua, o Na Crioulo. Serão 3, 4 volumes. O volume 1 já saiu, ok? E com o volume 1 nós temos o single, que chama-se Feito em Cabo Verde. Quero, antes de mais, aproveitar este tempo, ok? Para vos indicar e para deixar aqui documentado. Filha, faz-me um favor, vai-me apanhar mel ali, se faz favor. Traz mel e uma colher pequena para eu pôr aí nesse chá, que é para me ajudar aqui nesta garganta. Eu queria deixar às pessoas que estão aqui a ver o live, porque isto depois, não se esqueçam, vai sempre para a página Cultiva TV, que a música Feita em Cabo Verde é o remake de uma música chamada Melanin, de um grupo do Quênia chamado Salty Soul, ok? Eu já vi uma outra pessoa aí a relevar. Eu vi um rapaz no Facebook a dizer plágio. E já vi uma menina, uma rapariga, uma modelo cabo-verdiana, que até tem muitos followers, e achei particular o facto de ela não ter partilhado o meu challenge. Ela não fez um vídeo com o meu challenge, mas fez um vídeo com a música original. Eu já sei como é que as pessoas são. Eu vou-vos dizer, ok? Eu vou-vos dizer, nós somos maus. Temos sido educados a ser maus uns com os outros. Nós não ficamos contentes por estar contentes. Nós temos que encontrar uma forma de destruir as pessoas. Então imaginem, tenho um challenge e uma modelo que é famosa nossa, cabo-verdiana. E até tenho alguém chegado que me mandou o post da rapariga e ela não estava a fazer com a nossa música. Não estava. É uma modelo cabo-verdiana, conhecida. Não estava a fazer com a minha música. Estava a fazer com a música original, das duas cenas do tipo vocês todas ou vocês todos não sabem, não têm o range. Porque é assim que eu vejo as coisas. Eu sei como é que é. As pessoas muitas vezes não gostam. Houve uma mana que faz roupas, que ficou super feliz que eu fiz uma versão no nosso crioulo. Eu tenho alguém, não percebi, para esse trabalho. Assalto legal, depois falamos. Mas entendam, tenho que vos deixar aqui claro que eu recebi a autorização do meu publishing. Exatamente, meu Godes. Eu também ouvi o bolo que pudi na Holanda, em Suriname, e não voltei a cobrar o Nelson nem a mostrar. Exato, mas é aquelas coisas, não é? É aquelas coisas, sim, porque o bolo com o pudim, diferentemente de eu que fiz um remake, a música toda, eu refiz o beat, refiz a letra e etc. Ok? O bolo com o pudim é de uma música, é tirado de uma música tradicional, ok? Da Suriname, que é uma cena super, super cultural deles. Neste caso eu não brinquei com nada que é cultural. É uma música que eu gosto muito, chama-se Melanin, dos Salty Soul, ok? S-A-U-T-I, ok? Sol, S-O-L. E eu fiz um remake, a música já tem um ano e tal, provavelmente, no meu computador. Estava à espera que o meu publisher conseguisse a autorização para nós, ou seja, só para eles, só para o grupo e o publishing ser notificado que existe uma versão, lhes mandar. Infelizmente, na altura, o meu manager, porque o que vocês não sabem é que muitos grupos da África, grandes, que vocês conhecem, grandes, não estão estruturados como nós estamos no Ocidente. Ok? Não estão estruturados. Então o meu manager chegou a descobrir que eles não tinham publisher com quem se comunicar. Ou seja, estava impossível comunicar com o grupo. Porquê? Porque quando está estruturado e tu tens o teu publishing, ok? Quando está estruturado e tu tens o teu publishing, quando queres fazer uma música, um remix, um remake, ou queres pegar um sample de um artista conhecido ou de uma banda que já é editada, o teu publishing contacta o publishing deles e eles lá negociam a autorização de tu poderes fazer um remake, um remix ou whatever. Porquê? Porque tu podes
a fazer uma cena que, ok, esperem aí. Porque tu podes fazer um remake de uma música e o direito moral dos artistas, não é? Do grupo ou da label que tem os detentores dos direitos disso podem não gostar, ok? Mas aquilo que eu vou aconselhar a muitos jovens que às vezes pegam músicas de outros é que entendam, ok? Tu podes fazer remakes. Eu vou-vos dizer uma cena. Eu sou um autodidática, como muitos não são. As minhas músicas, a maior parte, são da minha cabeça. Não são influenciadas em baixos de ninguém, em músicas de ninguém, nada. A maior parte das minhas músicas. Mas deixa que eu vos diga uma coisa. A maior parte das músicas mainstream. Rico Wanted, what up, bro? A maior parte das músicas mainstream que vocês veem, desde os Estados Unidos, a França, a UK, etc. Mainstream. São remakes de músicas dos anos 80, anos 70 e etc. Na música temos esta cena que é a renovação, percebem? Então, no meu caso, eu sou autodidática e as minhas músicas saem do meu feeling, de inspiração e de criação, ok? Uma das primeiras vezes que eu fiz um remake, se não a primeira vez que eu estou a fazer um remake, que eu estou a lançar, é agora, ok? É agora esta, feita em Cabo Verde, ok? Shoot, what up, bro, bro? Boca quer saber de um gajo, mano. Porra, boca quer saber de um gajo. Boca te chama um gajo, nunca te fala, whatever. Mas não interessa. No te reativo em breve. Covid-19, satanista tudo, mano. No te reativo em breve. Rico Wanted, um brother aí. Um real nigga aí da UK. Ah, um brother que eu tive o prazer de conhecer a primeira vez em termos de Let's Talk, e eu adorei a essência do negro. E eu sei que mais tarde ou mais cedo a gente há de fazer qualquer coisa acontecer. Mas já, o challenge está aí. Eu, quando ouvi a música original, a Melanin, eu disse, uau! E eu fiquei, na altura, eu disse para mim, poça, os grupos de países no continente africano, não é? Esses grupos, não é? Vocês veem o Burna Boy, o Whiskey Man, eles têm tanto... Dia 20 estou aí. Aí aonde? Na Tuga, bro. Eu não estou na Tuga, Maji. Eu não vivo na Tuga. Estás na Tuga, né, mano? Eu não estou na Tuga, Maji. Mas já, depois dá-me o toque. E eu, quando vi o Melanin, e o Melanin tem o featuring do Pato Ranking, e eu estou a fazer a parte de todos. Eu disse assim, poça, os grupos da África são tão orgulhosos, em vender a melanina, não é? Em vender essa cena da africanidade. Sim, dá o toque, sim, mano. Já sabes como é que é, mano. Mia de boa, sou o chamão. Whatever, bro. O gajo está aqui hustling, bro, a levar isto para frente. Sabes como é que é? Podcasts e estas cenas. Muita coisa. Fica complicado. Mas estamos aí, bro. Estamos aí. A manter a the realness. A manter aquilo que é real ainda de pé. E eu, quando vi a música original, Melanin, eu ciumei grave. Eu disse, não, nós temos que ter uma versão dessa música para a nossa criolada, mano. Eu disse assim, yeah. E depois, pela primeira vez, o que eu fiz foi, eu vou fazer um remake dessa música. Ivan, como é que é? Van Zwaar, aí, família. Eu disse, eu tenho que fazer uma versão para as criolas, mano. Esta música é forte demais e o vídeo forte, meu, forte, vídeo forte. Então, eu quis fazer uma versão e, graças a Deus, as raparigas, as mulheres, independentemente de como é que vocês gostam de ser chamadas, não é? Não vou só usar aqui um termo porque posso estar a ofender as pessoas. Lancei o challenge, graças a Deus vocês estão a aderir e a cena está a espalhar. O challenge feita em Cabo Verde. Exato, tem mais quem gostaria de ouvir em crioulo. Exatamente, eu sei, existe muita gente que gostaria de ouvir esta cena em crioulo. Então o challenge está largado, está lançado. Muitas irmãs estão a aderir. Algumas ainda, não é? Algumas ainda
estão-se a esquecer que têm que me identificar para eu poder repartilhar, mas eu espero que o challenge tome uma proporção ainda maior, ok? Fazer uma proporção ainda maior. E há uma homenagem ao Bruno Candé, se faz favor, por favor. Eu fiz isso no meu último podcast, meu irmão. No meu último podcast, o Dissonância Cognitiva, que foi domingo passado, eu falei do assunto do Bruno, e depois o que acontece é que nos lives também que estão aqui na minha página, eu falei do assunto do Bruno. Aliás, eu toda a minha vida falei dos assuntos tipo estes do Bruno. Então chega uma altura que quem não te apanhou a falar acha que tu deves falar, mas são anos a falar da mesma cena. E infelizmente, muito tristemente da minha parte, ok? O live, exatamente, se o live está no Cultiva TV, no YouTube, tu vais, pões Cultiva Podcast e tu pões o nome Dissonância Cognitiva, ok? Eu já ando há anos a falar disso, já há muitos anos a morrerem amigos, mortos pela polícia, isto e aquilo, ok? As pessoas têm que fazer um update ou têm que fazer tenho que revisitar o meu trabalho para perceberem que chega uma altura que cansa. Cansa não pela questão de homenagear, pela questão da mensagem, mas cansa pela resistência que as pessoas fazem. Depois, quando morre alguém, tu deverias fazer uma homenagem a isto, a isto e aquilo. Eu estou constantemente, o ano inteiro, 365 dias por ano, a falar, ok? Da perspectiva de nós anteciparmos situações como a do Bruno. Já ando a falar disso há muitos anos, ando a ser criticado há muitos mais por tomar uma posição muito visível, muito pública em relação a estes assuntos. Eu avisei, ok? Eu avisei que mais tarde ou mais cedo eu estava a ver uma pessoa comum na sociedade portuguesa a pegar numa arma e a matar um black. Já ando a avisar há muito tempo. Ok? Pobre de mim, já te identifiquei mil vezes, mas acredito que estão boicotando. A postagem nem aparece na mensagem. Eu sei, existem pessoas que estão-se a queixar, a dizer que estão-me a identificar, mas que não aparece. Eu sei, é o algoritmo, é aquela cena. Mas já sabem, vou insistindo, Vou insistindo porque às vezes são as contas. Às vezes são as contas das pessoas, às vezes não sou eu. Mas eu há pelo menos 15 anos, como a Mo Goddess está a dizer, de uma forma frequente. Pessoal cansa, confundem obras com hits. Só para rir. Raiz, quantos álbuns no teu passeio? Aí o meu mano... Silently. Quantos álbuns no teu passeio e que não sabes quantos sons? Exato, não se esqueçam do challenge, ok? O challenge está a correr altamente e vai correr melhor se vocês insistirem na promoção. Não só do Volume 1, e eu estou-vos a dizer, se vocês acham que esse challenge é forte, então preparem-se para os outros volumes que vão vir aí. Ok? Os outros volumes que vão vir aí, eu nem sei. Eu estou-vos a dizer, o Na Crioulo tem música para sei lá quantos challenges. Sei lá quantos challenges. Ok? Então são vocês, manas, é que vão ter que pegar nessa obra como se fosse vossa, porque ela é vossa, e fazer essa obra chegar a toda a gente. É muito importante para mim que nesse challenge, primeiramente agora, são três volumes que vão sair. Adicionem as cotas, ok? Exatamente, vocês podem fazer todos os dias, como a Princesa Su está a dizer, três vezes ao dia. Adicionem as cotas, estamos no verão. Adicionem as cotas, adicionem os putos. E depois, mesmo que vocês não se identifiquem, mesmo que não é uma foto, um selfie vosso, imaginem que vocês estão a filmar outra coisa e que vocês podem relacionar com o feito em Cabo Verde. E não se esqueçam, com... este challenge, eu fiz agora esta cena do live, que é o live challenge, o live feito em Cabo Verde, não é? Que eu convido manas, ok? Este fim de semana, e agora, em agosto, não se esqueçam, eu farei o live, o podcast uma vez por semana.
Ou seja, este domingo temos o Discódio, mas durante a semana já não teremos mais nada. A outra semana teremos o Na Crioli, durante a semana, percebem? Pelo menos do podcast. Então, para poder dar um coche mais de digamos, luz naquilo que vai ser o Feito em Cabo Verde. E o Feito em Cabo Verde eu posso fazer através do meu telefone, então eu não tenho que estar preso em casa também, ok? E também posso estar a promover o álbum, ok? O projeto, e posso estar a promover outras coisas. Outra coisa também que eu quero combinar com vocês, eu preciso que vocês todos, os agricultores, em privado me enviem os vossos números, ok? Eu quero fazer um grupo ou do WhatsApp ou de outra cena, de outro... Existe uma aplicação que se chama, deixem-me ver se eu encontro aqui, Telegram. E eu ouvi dizer que o Telegram dá para fazer grupos de bué pessoas. O que eu gostaria era ter um número, para já do WhatsApp, ok? Da malta toda, para que eu vos ponha no meu telefone, porque eu tenho um telefone que é um número de promo. E fazer um grupo com vocês, onde eu vou-vos passar tudo o que é flyers, ok? Tudo o que é a iniciativa minha de antecedência, para que vocês ajudem na promoção, não é? Porque torna-se complicado, imaginem, eu estive fora hoje, estive fora ontem, e etc, etc, e o que é que acontece? Como é que eu faço promo? Se a promo dura muito tempo, e tu não podes fazer só uma promo segunda-feira e depois esperar que as pessoas domingo se lembrem, não é? Tu vais ter que fazer constantemente, então os agricultores vão ter que estar a Então, Papia Comi disse, o Zoom também. Não, eu não estou a fazer de lá, eu não estou a falar de live, estás a ver? Mano, estou a falar em um grupo de chat, ok? Zoom também funciona. Eu não estou a falar de nós estarmos todos a falar em live, pessoal. Ok? Eu estou a falar em enviar o material via aplicações como o WhatsApp. Eu não estou a falar de nós estarmos em grupo a conversar com imagem, estou a falar de mensagem de telefone, é para promo, não é para chat e etc, ok? Mas já, eu preciso que vocês me mandem os vossos WhatsApps, ok? E vou estar a insistir isso nos próximos lives, porque eu quero fazer um grupo enorme do WhatsApp, ok? Para já, depois futuramente mudamos para uma plataforma melhor, ok? Quem me dera... Eu estou a apontar, ainda tenho que entender como é que nós fazemos, exato, o Telegram é uma boa plataforma, exatamente. Como é que nós, eu gostaria que nós tivéssemos uma aplicação nossa. Eu sou um gajo que o que não me falta é coragem. Eu gostaria de criar uma aplicação só nossa. Ainda que começasse com as 60 pessoas que estão aqui, ou com as 74 ou 79 patronos que tenho, não é? Ainda que fosse só nós, eu gostaria de ter uma aplicação onde eu pudesse fazer os meus lives, o meu podcast, onde pudesse ter a futura plataforma de mídia que eu quero ter, e que fosse só nós. Ou seja, quem entra sabe para o que vai lá. Não está aberto a isto ou aquilo. Eu gostaria de criá-la com subscrição mensal, onde as pessoas mensalmente, como na Netflix ou whatever, ok? Pagassem um fee mensal e que fosse um sítio seguro onde nós podemos estar e fazer a nossa cena e não haver, às vezes, certas energias descendentes e pessoas que estão lá só para dar para doido e etc. Todas estas coisas estão no meu cérebro, ok? Agora, obviamente, elas precisam de apoio vosso, ok? Elas precisam de apoio vosso. Então eu vou-vos deixar agora aqui um coche com a música do Challenge feita em Cabo Verde. A música do Challenge feita em Cabo Verde. Enquanto vocês partilham, ok? Isto para chegar a mais pessoas. E até já, ok? Até já! Senti esse groove. Já me fazer ouvir em linha mundo, razão de um existir. Já me dizer que ele é tu, por isso me tapa ali. Nada já me tema, ela foi feita em cabedia. Não é perfeita, manega, mas é uma deusa.
grande chantema. Ela foi feita em cabedia. Não é perfeita, manega, mas é uma deusa. Ninguém canta resiste, não. Essa música é brutal, pessoal, não foi porque eu fiz ela, mas eu sou um artista que gosto do que faço e não existe coisa, não existe música que eu faço que eu não a represente. E eu sei que não é um facto para todos os artistas de música, porque eu sou produtor e sei que muita gente faz música porque está atrás do resultado que é o resultado, não é? Que é o hype, a fama, isto e aquilo. Eu primeiramente faço música para, como se diz, me expressar. Eu primeiro faço música para tirar de dentro para fora, faço música para partilhar e faço música para transmitir valores, inspirações. A minha música mais triste não te fará sentir triste. Normalmente
te falará sobre tristeza, poderás revisitar isso, mas a minha música tem a ver com soluções. O objetivo da minha música tem a ver com soluções, tem a ver com empoderar as pessoas, tem a ver com fazer as pessoas refletirem, tem a ver com as pessoas se sintam vitoriosas, não é? Então, por falar em vitoriosas, neste EP, não se esqueça, o challenge da música feita em Cabo Verde é simples. Tiras uma foto ou um vídeo tua, das tuas filhas, da tua mãe, da tua avó, da tua tia. Façamos que a gente inclua diferentes faixas etárias, ok? Tiras uma foto, identificas-me a mim. Se for no IG, no Instagram, tu podes pôr no IG Music raiz feita em Cabo Verde, ok? Depois tu identificas-me a mim e identificas mais amigas para o challenge, para que elas façam o mesmo e identifiquem mais pessoas, ok? As minhas músicas estão disponíveis em todo o lado, Spotify, YouTube. É importante que vocês me sigam no Spotify. Spotify é muito importante para as carreiras, ok? Portanto, vocês deveriam, que me seguem, se me seguem e que gostam, deveriam ir no Spotify depois disto, ok? E pôr-me a seguir e dar-me views lá, streaming lá. No canal Raiz Oficial no YouTube, a conta do YouTube, é muito importante também, ok? Então, no Facebook, onde quiserem, façam isso onde quiserem, desde que identifiquem o artista, ok? Ou desde, por exemplo, no Facebook, vocês podem pôr o link da música no YouTube, do YouTube, não é? Vocês podem pôr o link da música no YouTube, que é para as pessoas saberem, irem à música, darem views à música, ok? Motivem as pessoas a subscreverem ao canal dos artistas que vocês gostam, das pessoas que vocês gostam que fazem coisas, não é? Então, nesta de empoderar, a segunda música do álbum chama-se Já Ganhou, ok? Já Ganhou, e vou-vos deixar aqui também para curtirem uma beca. Tenho que fazer isto, algumas de vocês conhecem, alguns de vocês conhecem, outros não. Tenho fora o projeto Na Crioulo, Volume 1, e eu estou super ansioso para sair o Volume 2, Volume 2, porque, Ave Maria, o segundo vai ter-vos a dançar que nem loucas. Então, até já. Sabe, Maju, o Bibo é treta. Macrada, a boa é perfeita. O corpo nem camisa e roupa. Negas, tem que respeitar. Já ganhou, de cabeça pra pé. Essa mina já ganhou, cima já me tem. Já ganhou, creio que crê. Essa mina já ganhou, o que é que eu faço agora? Credo, chancho, marapê, papo. Hoje a maco é perfeita. Tu sabe, mano, tem que respeitar. Me credo que beija o na boca. Dá-me só um segundo. Será que tu és deste mundo? Brincadeira, tem hora, tô surdo e mudo, pois veste com tudo. Pensei dizer-te um alô, se me deixares de falo. Você me matou, agora que eu faço, ninguém me mandou. Oh, deixa-me que seja tudo como queiras. Sei que não procuras brincadeiras e que me tomas por um player. I know. Sei que pensaste paciência no mundo, olha, mas agora. Sabe, Maju, o Bibo é treta. Macrada, a boa é perfeita. O corpo nem camisa e roupa. Negas, tem que respeitar.
já ganhou. De cabeça papel, essa mina já ganhou. Cima já me deu, já ganhou. Creio que a creio, essa mina já ganhou. O que é que eu faço agora? Yeah, hey ma, nem passas cartão, tipo saldo não há. Ficamos todos burros apanhados, ah. Culpa é tua e ao Queen vamos falar. Eu comi no R só pra rimar. Rir é bom e quero ver o teu sorriso, vá. Right, hoje és a minha rainha. E eu só quero ser o negro que te servirá. All night. Dá-me só um segundo. Será que tu és deste mundo? Brincadeira, tem hora, tô surdo e mudo, pois veste com tudo. Pensei dizer-te um ano. Se me deixares, te falo. Você me matou, agora tão fácil, ninguém me mandou. Oh, deixa-me que seja tudo como queiras. Sei que não procuras brincadeiras e que me tomas por um player. Ai, não. Sei que passaste paixão no mundo. Olha nesta cara. Sei que tens falta de durar meio mundo. Queres que dê o fora? Sei que passaste paixão no mundo. Olha nesta cara. Sei que saíste para curtir um pouco. Deixa ser o cara. Não espera. É que aquele amor. Desculpa se te mal, amor. Não tem ligado a te mal, amor. Não espera. É que aquele amor. Não tem ligado a te mal, amor. Desculpa se te mal, amor. Não espera. É que aquele amor. Desculpa se te mal, amor. Não tem ligado a te mal, amor. Sabe, Maju, o Bibo é treta. Já ganhou, já ganhou. Vocês todas já ganharam. O motivo de estarem vivas é mesmo isso. Vocês são a vitória, vocês são o objetivo, vocês são o goal. Esta era a segunda música, ok? Pessoal, nós vamos ter pelo menos 2 horas hoje, ok? 2 horas, não vamos ficar para as 3, ok? Então, para já, tocou a segunda música. Não se esqueçam do challenge do primeiro volume, ok? Feito em Cabo Verde, tiras uma fotografia, identificas a música, identificas o artista e desafias mais amigas identificando elas através do Instagram, Facebook, whatever, e eu repartilho, ok? Primeira música é o Feito em Cabo Verde, ok? Que tem o challenge. Estou muito feliz que vocês estão a aderir e bem. Espero que vocês estiquem isso para faixas etárias mais distintas, mais distantes, desde crianças a senhoras mais velhas. Ok? E a segunda música é o Já Ganhou. A terceira fala um pouco, é uma música muito especial para mim. Já tenho ela há muitos anos, há alguns anos mesmo. A música já tem uns anos mesmo. Ok? Eu tenho tanta música para sair que vocês nem vos passa pela cabeça. E esta música é muito especial para mim, ok? Ela chama-se Delomo de la Mujer. Meu pai dizia, boé, isso. Delomo de la Mujer. Quando ele queria dizer, Delomo de la Mujer. Nunca poder, babababababá. Mi, blá, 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 blá. Ok? Então vou-vos deixar com a terceira música, ok? E até já. Desculpem, tivemos aqui um momentinho de era o tom, ok, então vá. Sonha caminho, um luto abissou, Mateus na galó, tá pegando na mão, um conche triste. O meu amor.
These niggas wanna hate me. Voodoo. Maioria deles just love me. YouTube. História que a contar a minha grande. Flaro manda litro, maca chiga pra moda e nigga anda sangue. Haters know that they can't stop my train. So they try to do like me and cop my thing. Inspira meio mundo e esta nega plágio. Tio que Santa Cata sofre minha contágio. Nigga, I'm sick. Música é minha cura. Contaminado, não foi salvo pra minha cultura. Tio tá bem confado, minta das colura. Fama te acaba, aquilo que deixa aqui tá dura. Em Oscar tingo leão, pra moda em catapapa. Nem papa, catapompapa, nhos lero, catatraim. Minta tenta seguir com alegria na minha peto. Mesmo que nos negam, se animam, nhos tem respeito. Pelo amor de Nandê, antes vejas Vocês tiveram as três músicas do Volume 1 nesta primeira parte, e como eu sei que o Volume 2 vai sair normalmente na outra semana, não esta que vem, ok? Mas nós estamos a dia 1, 7, quem sabe sai na sexta-feira da semana que vem. Nós estamos a... ou na outra semana, ok? Então vocês tiveram aqui nesta primeira parte o Volume 1, ok? Acho que vou-vos dar a surpresa agora de na segunda parte vou-vos mostrar quais é que serão os sons do Volume 2, ok? Para vocês entenderem, durante o mês de agosto vai sair muita música minha, para além do projeto na Criolo. Estou neste exato momento, tenho mais umas reuniões estes dias, porque finalmente encontrei, parece-me que há alguém para impingir a minha cena, pelo menos em Cabo Verde e na diáspora cabo-verdiana, ok? Então começaremos pelo Na Criolo. Infelizmente o Na Criolo já tinha saído quando a pessoa me contactou, agora aguardo os próximos dias saber qual é que será a direção, ok? Qual é que será a direção. Mas agora na segunda parte, tenho 1 minuto e 32 ou qualquer coisa, na segunda parte do tete-a-tete de hoje, porque eu sou assim e quem me acompanha merece, vou-vos deixar saber quais é que são os sons que estão na segunda versão, ok? Na segunda versão não, no segundo volume do Na Criolo. Eu estou a querer tirar, não sei se de semana a semana, cada volume, ok? De semana a semana cada volume, porque depois há músicas soltas, há dois featurings pelo menos que também irão sair. Eu quero vos dar uma abundância de música e vai depender de vocês que essas músicas se tornem conhecidas através das pessoas, porque normalmente estamos no mundo do streaming, mas bom, a promoção é a coisa mais importante,
não é? Então a minha promoção depende muito de vocês, ok? A minha promoção depende muito de vocês. Então até já para a segunda parte do Tete a Tete do Cultiva Podcast, ok? Partilhem com mais pessoas para se juntarem aqui, ok? Até já, vamos ouvir o volume 2 do Na Crioulo. Até já, vou sair e vou entrar. Estamos aqui para a segunda parte do Tete a Tete, ok? Do Cultiva Podcast, às sextas-feiras, aqui no meu Instagram. Meu brada Flyer está aí, uma pessoa que eu gosto muito. Não o conheço há muito, mas ele já me segue há algum tempo. Está aí Flyer, o meu mano André, uma pessoa sem estrelas. Está aí o meu brada. Para os meus agricultores e agricultoras, quero-vos dizer muito obrigado por serem fiéis. Não é fácil seguir... Não é fácil ser fiel a uma pessoa tão,
que provoca tanta controvérsia, pelo menos na mente das pessoas, ok? E o mais difícil é o nosso povo, porque as outras pessoas reconhecem quando as pessoas... Os outros grupos reconhecem quando alguém de outro grupo tem valor, não é? E a Princesa Su falou de uma cena muito interessante que eu pouco tenho falado, porque eu estou super ansioso. Há duas coisas que eu sei que vão... Que nisto que eu estou a fazer correrão bem, que é, um, é esta plataforma que eu quero criar, porque imagina, às sextas-feiras nós termos um podcast onde eu posso ter músicas de diferentes artistas, ok? Que é a minha ideia, como eu estou a passar as minhas, passar a música de outros, anunciar novos artistas, ter artistas convidados, mas num nível de promoção, num nível de entreajuda, num nível de boa vibe, deixar que as pessoas através da minha plataforma falem. Às sextas-feiras, os outros dias têm outros objetivos. Imagina, às sextas-feiras, ok? Ter aqui mais vídeos de outros artistas novos ou não. Ter artistas para entrevistar numa mega boa vibe. Passar músicas novas. Ouçam, vai ser... do caraças, por isso que o meu objetivo com tudo isto do Cultiva Podcast foi, eu quero ter um canal de entretenimento, ok, e que vai funcionar em duas dinâmicas, educação e entretenimento, ok, DJ Dani, o meu mano, como é que é, está-se bem, ok, e a Su disse algo, eu falei-vos duas coisas que eu sei que funcionarão, principalmente se eu tiver apoio, a plataforma que eu quero materializar para um nível mais alto, porque já está em curso. E a outra coisa é a minha marca, Raiz 13. Eu sei, eu sinto, porque eu já fiz a experiência. As pessoas aderem bastante aos chapéus, às t-shirts, não reclamam, adoram a cena, porque Raiz não sou eu, Raiz somos todos nós. Não é uma cena de ego trip. O nome da marca fala por si só, Raiz 13, porque é um número muito especial para mim, ok? E segundo... histórias, segundo a ancestralidade, o 13 era o número do sol, ok? Brócolis também é planta. A ele, em vez de pôr a planta, pôs brócolis, também é planta, exatamente. Eu vou adorar ver as manas com... Porque o Raiz 13, pelo menos, é uma marca urbana, ok? É uma marca urbana. E vou adorar ver, pelo menos, algumas daquelas t-shirts, meio vestidos e algumas coisas particulares para as manas, para se sentirem um pouco mais à vontade, mas eu sei disso, eu sei que a malta adere, eu sei que a malta apoia, e vou sentir um orgulho super, super, super grande de ver a malta, ok, a vestida com Raiz 13, dos pés à cabeça, eu vou adorar, eu sei que vai funcionar, e na hora certa levaremos com isso à frente, ok? Obviamente é uma pessoa só a tentar gerir, mas muito em breve não estarei falando da administração, no investimento e etc. Eu sei que muito em breve nós teremos terei à minha volta as condições, onde se pode comprar. Depois, na altura, será sempre como sempre foi, que é através de envio, não é? É online, as pessoas depois têm o site, aliás, têm as páginas da marca, onde pedem através de lá, e há um grupo de pessoas que enviará, ok? Não é muito urbana, mas umas t-shirts dessas, yes, sim. Mas não serão só t-shirts como estas, estão a perceber? T-shirts femininas e outras coisas. Não há stock ainda, porque ainda estou a alinhar a melhor forma de o fazer, pois com o Covid-19 é complicado, ok? Tinha falado com alguém que é da família, arranjei um contacto novo, através aí de um sócio nosso, o Sanches, que está sempre aqui, deu-me um contacto novo de uma malta da China, ok? Qual é a plataforma? É Raiz 13, por enquanto, epá, não tem lá nada, houve umas fotografias que tiramos, mas como eu estou sem estoque, e as pessoas estão constantemente a pedir, graças a Deus, e como eu não tenho, de momento esse projeto está parado, mas para quem não sabe, tenho aqui mais ou menos uns exemplozinhos das t-shirts das meninas, são coisas... São outro tipo de cenas, são diferentes, ok? Mas para agora, nós não temos material. Para agora não tenho material, mas em breve terei material, ok?
Exato, no Natal era porreiro ver umas camisolas bem comfy para vocês, não é? Era nice, uns gorros bué bacanos e outras cenas. Está complicado as cenas por causa do... Ouçam lá, a China e todo o Covid-19 e tudo o que é correios e tudo o que é fornecedores de ABC está muito complicado, ok? Mas na hora certa eu sei que vai bater, eu sei que o povo está preparado, eu sei que muitas mais pessoas do que aquelas que se manifestam querem apoiar e eu sei que a extensão do meu projeto abrange tantas coisas que uma vez que está tudo levado à frente vai bater. Nós vamos ter casacos, fatos de treino, camisolas, hoodies, t-shirts, chapéus, quer meias, quer roupa interior, quero, temos gorros, quero até ténis. Há pouco tempo o meu filho estava-me a perguntar, mas pai, porquê que não tens ténis raiz 3? E eu hei de aparecer com eles, não é? Não é difícil, é só fazer-se a pesquisa, é só estar atrás das coisas. Mas, ó, pessoal, tudo vem da China, tudo vem da China, não se confundam, ok? O material é 100% algodão, as coisas são realmente sérias, ok? Os hoodies são grossos, 280 gramas, ok? Aquelas coisas brutais, os fatos de treino são estúpidos, ok? Não é porque é meu, mas é uma realidade. Mas bom, todo o problema tem a ver também com financiamento, não quero fazer as coisas para parar, o projeto é enorme. Tem um poder de autossuficiência, mas quando estamos a falar de capitalismo e eu que estou a abdicar de A para poder fazer B, então cada coisa no seu tempo, ok? Então bora agora passar nesta segunda parte para uma conversinha também, mas para vocês que estão aqui terem o privilégio de ouvir, ok? As músicas, eu vou-vos pôr só 3 músicas do volume 2, ok? E eu ainda estou a decidir a quarta e quem sabe uma quinta. Eu quero que de volume para volume suba o número de músicas. E uma coisa que eu vos posso garantir é que pelo menos, eu não vos digo de semana a semana, porque ainda, se eu tivesse a equipa de promoção já de pé, ou de semana a semana até o final de ano ia arrebentar com música. Semana a semana ia lançar um EP, 3-4 músicas semana a semana até o final de ano, mas não é isso que eu vou fazer por enquanto. Vamos lá ver, porque tenho uma proposta na mesa, ok? E espero que com essa proposta eu consiga ter pessoas no terreno que tenham a capacidade de injetar, de inundar a comunicação social e etc. com as minhas músicas, para que de semana a semana eu lance pelo menos 3-4 músicas e arrebentar com tudo, não é? Mas bom, se não for o caso de semana a semana, eu posso-vos garantir que pelo menos de 15 em 15 dias terão mais do que uma música nova, sem falar outras músicas que podem sair intercaladamente, ok? Então deixa-vos deixar aqui com a primeira... Bom, a ordem ainda não sei, mas está estudada para ser essa, tá? Ok? Do volume 2... Ok? Do Na Crioulo. Não se esqueça, o volume 1 do Na Crioulo já está na rua. Ok? Já está na rua, minha gente. Volume 1, com o challenge feito em Cabo Verde. Ok? Da música feita em Cabo Verde. O challenge é simples, uma fotografia tua, da tua mãe, da tua tia, da tua irmã, da tua avó, ou seja, dos teus filhos, da tua filha, das tuas primas, das filhas das outras, das primas das outras, como vocês quiserem, nascidas em Cabo Verde. Ok? Não quer dizer que tenham que ter nascido em Cabo Verde. Atenção, podem ter nascido em Portugal, na França, na UK e aqui e acolá. E não tem que querer dizer que tem pai e mãe de Cabo Verde. Podem ser costelas, a avó, o pai ou só a mãe, ok? Tirarem uma fotografia ou filmarem um vídeo, identificarem a música. No Instagram tem o Instagram Music. No Facebook podem copiar o link da música do YouTube ou se fizerem montagem com a música a tocar, vocês é que sabem. Depois vocês têm que identificar-me a mim para ajudar o algoritmo e para ajudar a promoção do álbum, é muito importante, e identificarem outras, ok, mulheres para fazerem o mesmo, para que elas identifiquem outras, ok? Então eu vou-vos deixar uma das músicas do Na Crioulo Volume 2, o Volume 1 já está na rua em todas as plataformas digitais, então vou-vos deixar aqui o Volume 2 e até já. Thank you.
Black on black music. Everybody wanna be like this. Wanna live like this. Wanna groove like this. But you ain't gotta be like this. Everybody wanna be like this. Wanna live like this. Wanna groove like this. But you ain't gotta be like this, no. Bro, és minha voz Portela. Nem sombra nos bons donzela. O swag tá clean, mo fella. Hoje igual ninguém gata, fica na pega Simão. Sim, vai haver pampana. Hoje não, ninguém vai agarrar a vela. Todo mal da bro Santana. Mas tá tudo a dar bem. Se já vou capta pra papa na low. Quem aqui papia tá capa minha mão. Se buca papa com papia minha bro. Se buça papa com papia não, não. Se já vou capta pra papa na low. Quem aqui papia tá capa minha mão. Se buca papa com papia minha bro. Se buça papa com papia não, não. Everybody wanna be like this. Wanna live like this. Wanna groove like this. But you ain't gotta be like this. Everybody wanna be like this. Wanna live like this. Wanna groove like this. But you ain't gotta be like this, no. Mas bro, hoje estou naquela. Tô com o livro e a bestela. Tá full e DJ não para. E o som tá batendo na cara. Eu é só com centrela. Tchim, tchim, Deus, a vida é bela. Nós camas, mano, espera. Está tudo bem, da bem. DJ bucapta pra papa na low. Quem aqui papia tá capa minha mão. Se buca papa com papia minha bro. Se buça papa com papia não, não. DJ bucapta pra papa na low. Quem aqui papia tá capa minha mão. Se buca papa com papia minha bro. Se buça papa com papia não, não. Everybody wanna be like this. Sei eu que ela gostou. O cheiro ela gostou. Eu sei que ela gostou. Gostou, gostou, gostou. Ela é do meu gostou. DJ ela gostou. A sala ela gostou. Ela gostou, gostou. Gostou, gostou. Ela gostou. Gostou, gostou. Sim, sei que ela gostou. Gostou, gostou. Sim, ele me gostou. Gostou, gostou. Everybody wanna be like this. Wanna live like this. Wanna groove like this. But you ain't gotta be like this. Everybody wanna be like this. Wanna live like this. Wanna groove like this. But you ain't gotta be like this, no. Yeah, yeah, yeah. Eu não vou vos dizer o nome desta música, e a Su também não, ok? Mas ela estará no segundo volume do Na Crioulo, ok? Não se esqueçam, Raiz Na Crioulo Volume 1 já está fora, ok? O Na Crioulo Volume 1 já está fora, ok? O volume 2 estou-vos a dar os sons, alguns deles, porque vocês são fiéis, vocês estão aqui. E normalmente sairá na próxima semana, não esta segunda, não sei se no fim de semana desta semana que vem ou no início da outra semana, ok? Então, portanto, aqui vocês tiveram uma espécie de Afrobeat, não é? O alinhamento do volume 2 ainda não tenho. Pelo menos o definitivo ainda não tenho, não é? Na cabeça já sei qual é, já tenho as capas, já tenho tudo, provavelmente este fim de semana vou já carregar nas plataformas digitais. Eu não sei que tipo de challenge é que nós vamos fazer no segundo, mas podemos continuar com o challenge. Engraçado seria haver um challenge
Porque os challenges são coisas simples, não é? Neste caso, vocês estão-me a ajudar altamente e grandemente a promover o projeto. No challenge do Feito em Cabo Verde é uma foto, um vídeo de ti, tua tia, tuas irmãs, ou whatever, whatever. Não tem que ser nascida em Cabo Verde diretamente, pode ser descendência cabo-verdiana, só de uma costela ou das duas. Identificar a música, o artista e amigas a fazer o mesmo, ok? Portanto, o volume 2 é este. Tocou agora uma música, ok? Não vou adiantar o nome da música para que não hajam aqui pessoas que provavelmente podem fazer aquilo que não se deve fazer e que vão se meter em problemas. A Mão disse algo muito importante. Se tu estás a ouvir o meu podcast e não está nos fones, ou não está ligado numa coluna, ou tu não tens isso ligado, por exemplo, na coluna do carro, tu não sabes, não, tu estás a perder os graves dos meus beats. Tu estás a perder a vibe, a qualidade, ok? Então vou-vos deixar aqui a segunda música, e sei que essa as meninas vão levantar já diretamente. Vou deixar-vos aqui a segunda música, que também estará agora no Na Crioulo Volume 2. Não se esqueça, o Volume 1 já está na rua, em todas as plataformas digitais. Temos um challenge a bazar. Eu creio que esta música que vou tocar agora vai ser uma das... vai ser a música do challenge, e provavelmente, não sei se não será a primeira música do álbum, mas fiquem com a música e até já! Mas punha de ti, sinto uma pequena só de mim. É pra boa que santa xinti. E eu bajo da boi quente. Flaro boi de mas punha de ti, sinto uma pequena santa mim. É pra boa que santa xinti. Bajo da boi quente. Deixa eu explicar como eu fico mal. Isso não é normal. Quero teu beijo, teu corpo e tal. Ele não é normal. Tu andas sentindo o teu cheiro. Mandas tempero, bem boa tocar-te e eu quero. Tu não és normal. Oh menina boa é tão boa. Flado boa demais, punha de em ti. Sente uma pequena, só tem menina boa é tão boa. É pra boa que santa xinti. E eu bajo da boa e quente. Flado boa demais, punha de em ti. Sente uma pequena, só tem menina boa é tão boa. É pra boa que santa xinti. Bajo da boa e quente. Tão boa,
É uma das músicas do Volume 2. Eu estou aqui a rir porque a Yellow diz que ela não consegue encontrar a planta na horta dela. Su, Judel, ele se acima manecas. Normalmente, se tu escreveres planta, no meu telefone vai-te aparecer essa planta, ok? Se escreveres planta, ele assume logo a planta do emoji. Permitam-me que responda outra vez à mesma pergunta que eu falei na primeira parte. Ivandro, como é que é, meu mano? Está-se bem? Esta música que saiu, obviamente, é óbvio que o nome dela é Tão Boa, ok? E, obviamente, que este será um challenge em que vocês vão estar, vocês vão ter que, ou deverão, se houver um challenge, ele vai ser um challenge com um pouco mais de atrevimento. Do lado positivo, ok? Mas quero responder aqui a algo que quem está a seguir isto desde a primeira parte ouviu-me explicar. O Rastafari AZ, som feito na Cabo Verde, que é inspirado na Melanin de Salto e Sol Raiz. Não, é que é inspirado. Ele é um remake. Vamos fazer lá um Anital, Sibusataubi, ok? Sibusataubi, vamos fazer lá um Anital e nha Publishing, nunca sabe se você quiser que é Publishing, rajam autorização de fazer remake, ou seja, refazer beat, refazer música, refazer letra. E se vos repara, esse é 3 na grupo e tem um featuring 4. Ou seja, mim ainda me faz e interpreta 4 artistas diferentes. Então é que é inspirado, não. É remake. Refaz aquela música lá, ok? Para não poder celebrar nos crioulas, na crioulo. Ok? Portanto, é que plágio é que inspira. É um remake, ok? É que é um questão de... É preciso não ter muito cuidado para morrer. Outora, nunca ter a conta, morrer não te desvaloriza certas coisas para morrer nunca te entende de dinâmica. Se não teve um trabalho de publishing para trás, que contacta com seus publishing para ter uma autorização para fazer remake. Refazer beat, refazer letra, ou seja, fazer letra na crioulo, canta, e mindem interpreta para imita. Ok? Trabalho que 4 artistas fazem num som. Ou seja, 3 artistas de Salto e Sol, featuring Pato Ranking, fora beatmaker, fora engenheiro de som, fora A, B ou C. Agora imagina, a mim um crioulo sozinho fazer tudo. Beat, música, mix, master, fazer letra que incorpora, que me faz de que as 3, 4 participações que estava na álbum. Então é que ali que é importante e não se promove. É com inspiração, é com cópia, é com plágio, é um remake, ok? Tecnicamente e legalmente é assim que está chamado, um remake. É com cover também. Para uma hora em que você te canta, nessas línguas em que você te repite, coisa que se faz. É um remake, ok? Então, para os meus cultivas, para os meus agricultores que aqui estão, a música que tocou é o Boa é Boa ou Tão Boa. Agora não me lembro qual é o tema da música, mas normalmente terá um Boa no final, ok? E provavelmente essa música será o Challenge. O Challenge será o Challenge do segundo volume do Na Crioulo. Então vocês não estão a perceber que o projeto é só subir. São 3, 4 volumes. O quarto volume, provavelmente, eu não sei se eu tiro ele como quarto volume ou lhe dou outro nome, porque ainda é uma outra cena, ainda é uma outra cena. O quarto volume é capaz de apanhar já o verão a cair e etc. Então, estou a ver qual é o groove. Mas as músicas já estão todas, ok? Esta música Tão Boa, se houver um challenge, vai haver um coste de atrevimento. Aquele atrevimento positivo. Temos aqui a malta do CVMA de Cabo Verde. Blessings, beijos e abraços para toda a produção do maior evento da celebração da música de Cabo Verde. Ok, blessings. Ainda não ganhei nada lá. Mas bom, no final do dia, Deus é quem nos atribui o maior prémio que é a vida. Gostaria de uma questão de... emocional de sentir que um dia a minha, digamos, a terra de origem, ok, Cabo Verde, pudesse abraçar um pouco mais e promover um pouco mais o trabalho que eu extensivamente há muitos anos estou a fazer, mas cada cão tem a sua sexta-feira, como se diz, não é? E todos os dias a gente dá um passo
cada vez mais em direção à nossa evolução, ok? Então, um bless e uma força aí ao Cabo Verde Music Awards. Não sei quando é que teremos a próxima edição, mas bom, espero que esteja lá. Este ano já fiz muito trabalho, não só na música, mas em torno disso tudo. Aproveito agora para me autopromover. É necessário que a gente comece a ver as coisas. Suka Sigi, olha, está aqui o Suka a dizer: mereces muito mais reconhecimento, Raiz, em Cabo Verde, diz o Suka. E a Suka, epá, vamos trabalhar para isso, né? Vamos trabalhando. Eu, da minha parte, vou fazendo o meu trabalho. Espero que nesta, este novo ciclo e nesta nova fase no mundo, Cabo Verde, principalmente Cabo Verde, porque eu sou daquele tipo de artista, Missy Cabo Verde abração, totalmente, que enchintima, tem aquela posição. A mim, nunca troca Cabo Verde, nunca te troca Cabo Verde para Portugal, nunca te troca Cabo Verde para França, nunca te troca Cabo Verde para Inglaterra, nunca te troca Cabo Verde para nenhum país de branco, nunca te troca, ok? Um bocadinho sentido de minha parte, mas como um ser elevado, eu compreendo que tudo é feito na hora, nunca nada antes nem depois, tudo a seu tempo. Eu sou uma pessoa que trabalho e acredito no trabalho e que acredito que o universo conspira a favor daqueles que trabalham e que às vezes nós estamos a querer coisas, ok? Mas o universo tem outros planos para nós. É o que eu já cheguei a essa conclusão, ok? Então, pessoal, tivemos o primeiro tema, que eu não vou vos dizer o nome. Tivemos agora o segundo tema, que é o Boa é Boa. Se calhar eu vou repetir ele, porque eu sei que as meninas gostam do Boa é Boa. E depois nós passaremos à terceira música, ok? Então vou repetir o Boa é Tão Boa, porque eu sei que até que ela saia, como disse a Mo, elas vão ficar com ela na cabeça, não é? E enquanto não tiverem a música, eu vou-lhes dar agora mais uma vez, ok? Até já, partilhem com as pessoas, estamos aqui a... Estou aqui a partilhar com vocês aquilo que vai ser o Na Crioulo Volume 2. Mas punha de ti, sinto mal pequena, só de mim. Boa é tão boa. É pra boa que se tá xinti. Boa. E eu bati o da boa e quente. Boa é tão boa. Flaro boa demais, punha de ti. Boa é tão boa. É pra boa que se tá xinti. Boa. Bati o da boa e quente. Deixa eu explicar como eu fico mal. Não é? Isso não é normal. Quero teu beijo, teu corpo e tal. Pois é. Ele não é normal. Tu andas sentindo o teu cheiro. Tu mandas tempero, bem boa tu carto e eu quero. Tu não és normal. Oh menina boa é tão boa. Flaro boa demais, punha de ti. Sente uma pequena, só tem menina boa é tão boa. É pra boa que se tá xinti. E eu bajo da boa e quente. Boa é tão boa. Flaro boa demais, punha de ti. Sente uma pequena, só tem menina boa é tão boa. É pra boa que se tá xinti. Bajo da boa e quente. Não és normal. Mas punha de ti, tão boa. Sente uma pequena, só tem menina boa, é tão boa. É pra boa que se tá xinti, tão boa. E eu bajo da boa e quente, boa, é tão boa. Flaro boa demais, punha de ti, tão boa. Sente uma pequena, só tem menina boa, é tão boa. É pra boa que se tá xinti, tão boa. Bajo da boa e quente, que o maneca. Mulher inflado, mata anda sem cueca. Corpo yaka, corpo mas, cadeira está lá pra trás. Tem que convidar bonito festas. Pulsa lixo cima ele que tem. Tá despina na sala cima que tem ninguém. Mano tá fussy. É que tá liga nenhum homem rapata. Olha com fome. Se boca sabe se nome hoje tá sabe. Oh menina boa é tão boa. Tão boa. Oh menina boa é tão boa. Tão boa. Oh menina boa é tão boa. Flado boa demais, punha de ti. Tão boa. Sente uma pequena, só tem menina boa é tão boa. Que se tá xinti, tão boa. E eu bajo da boa e quente, boa é tão boa. Flaro boa demais, panha de ti, tão boa. Sente uma pequena, se tá lindo, boa é tão boa. É pra boa que se tá xinti, tão boa. Bajo da boa e quente.
Esta repetição, obviamente, vocês já sabem, foi para vocês. Oh, menina boa, tão boa, ok? Isto, estou-vos a partilhar algumas das músicas do Na Crioulo Volume 2. O Volume 1 já está cá fora. E sem mais demoras, porque o Tão Boa foi repetido por causa de vocês, obviamente. Vamos passar para mais uma música. E essa música também tem nome, obviamente todas elas têm nome. E esta é para vocês dançarem. Não se esqueçam, a única forma de comprar terá de ser nas plataformas digitais. Sim, Eddie, é o mundo que nós estamos por agora. Não vos garanto, eu não vos nego que a minha vontade seria de fazer cópias. Mas pessoal, já imaginaram tanta coisa que eu poderia fazer? Mas, epá, sou um artista independente, não é? Sou um artista independente e como é que se diz? O budget não chega para tudo. E eu tenho noção que aquilo que eu tenho na sua extensão são coisas que podem gerar income, que podem gerar capital para mover toda esta plataforma. Mas, obviamente, é preciso uma equipa, é preciso fundos, é preciso várias coisas, porque eu não posso estar a vender álbuns, a promover álbuns, a fazer podcasts, a promover roupa, a fazer lives, a fazer debates, por exemplo... Eu sei que depois do Covid-19 vai acontecer a realidade de eu fazer palestras, de eu andar pela diáspora em salas que serão alugadas para fazer eventos em que eu vou dar palestras. Ainda estamos à procura de um conceito que faça sentido, talvez não só palestras e também música. Eu posso vos dizer, eu tenho uma grande ansiedade, tenho uma grande vontade em fazer, digamos, uma lista de música para show. Eu tenho vontade de chegar aos shows, mas com a verdadeira promoção por trás, ok? Que faça sentido, uma que faça jus aos meus anos de carreira, uma que faça jus ao meu repertório, porque eu tenho um repertório bem grande e tenho um desejo enorme de levar esta minha energia, esta minha forma de ser, porque eu vou fazer isto no palco, minha gente. Nós vamos conversar e vou-vos arrebentar com músicas, ok? E eu sei que vai ser brutal, eu sei que se me derem a oportunidade de mostrar ao mundo o que é que eu tenho para levar, eu posso-vos garantir, eu vou-vos dar uma nova cena. Como artista nosso, eu vou-vos apresentar uma nova cena. Tu quando vais ao meu concerto, para já tu vais ouvir diferentes shows de música, depois tu vais ouvir conteúdo e depois a energia, porque eu vou queimar ervas colossais, colossais nos meus lives, completos rituais de boa energia, completos rituais de elevação, de progresso, completos rituais de consciencialização, completos rituais de limpeza. É isso que eu quero para os meus shows. Portanto, não se pode fazer as coisas assim de uma hora para outra, mas eu adoraria. Eu me vejo em palcos como a Afro Nation ou whatever, como esses festivais bué grandes de música com outros artistas. Eu vejo como a equipa com a equipa certa, eu vejo-me a levar a nossa cultura e a afetar ao mundo, do tipo, porra, esse miúdo é quem? E esse brato, não é miúdo mais, não é? Mas esse artista é quem? Esse artista é dos países Palope, ok? É isso que eu quero, ervas colossais, imaginem, tambores cheios de erva a serem queimados, um conceito brutal de completo ritual de limpeza, de boa vibe, mad som. Estou-vos a dizer, o Na Crioulo Volume 1, suave. O segundo, vocês já estão a ver, dançar diferente. O terceiro, vocês vão quebrar ancas. Quando eu chegar no palco, ok? E cantar sons como este que vai tocar agora, mundo, cabo-cabo. O DJ vai ter que dizer, rewind, selecta, umas três vezes. Então tomem mais uma música do Crioulo, do Na Crioulo Volume 2. Crioula bonitinha, bê dança mami. Um lato escurinha, bê dança mami. Sampa judô badia, bê dança mami. Magro cheinha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Omnininha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Criolinha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami.
dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Crioninha, bê dança mami. Vou dança maminha, boca catali. Boca calote, m'coyó bum covip. Cham top balote, dança mami. Festa falada igual eu nunca vi. Cham ser bo papi, vou ser minha mami. Omnininha, bê dança mami. Festa está sabe, não dança kitim. Omnininha, bê dança mami. Na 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 na, pessoal, pulo! Pull-up! Não tem outra forma de fazer pull-up aqui neste programa. Não tem outra forma de fazer pull-up aqui neste programa. Vocês estão a ouvir já em antemão o volume 2. E isto vai apanhar ao gosto, já a subir a temperatura. Ok? Já a subir a temperatura. Pessoal, já o volume 1 já é o que é. O volume 2... Estou-vos a dar agora só 3 músicas. Ele não terá só 3 músicas. Ivandro, como é que é, meu mano? Se os DJs não tocarem as minhas músicas dentro dos 7 todos, ok? Não sei quantos de vocês, mas eu já ouço o Celso desde 2003. O meu mano, Mr. Big Costa. Se os DJs não estão a tocar agora, neste exato momento, feito em Cabo Verde, se não estão a tocar o Já Ganhou, se no volume 2 não vão tocar o Boa é Boa, ou este aqui que está a tocar, pessoal, nós como comunidade artística, pelo menos os DJs, DJs, como é? Como é, pessoal? E depois eu tenho que dizer isto. Eu não procuro copiar o que está aí na berra. Ninguém pode ouvir os meus beats, os meus sons e dizer, ah, ele está a tentar copiar o que está aí. Não, quem me conhece sabe, eu tenho uma sonoridade, eu tenho um mundo, ok? Eu tenho um mundo sonoro que é particular meu, ok? Olha, outra pessoa que eu respeito bastante, o LG. O LG, quando vai fazer uma cena, tu sabes que é o LG, estás a perceber? Então, é esta particularidade, porque somos beatmakers, somos producers, então temos esta particularidade. E eu sei, eu falo como produtor quando eu digo isto, mano. Ok? Oh, está demais ocupado. Finalmente consegui entrar em direto. E aí, Evandro, estamos aí. Ok? Os DJs, eu mandei o volume 1, mandei nos DJs, for free. Eu não sei se eles estão a tocar. Vou mandar o volume 2 também, for free. Vou mandar o volume 3, for free. Vou mandar tudo. Agora, quando diz, ah, porque o Celso merecia mais reconhecimento do que tinha. Não, não merecia. O reconhecimento pode ser dado agora, eu estou vivo. Portanto, toquem som. Então tomem aí já, só assim. DJ, play the sound. Criola bonitinha, bê dança mami. Mulata escurinha, bê dança mami. Sampa judô badia, bê dança mami. Magro cheinha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Omnininha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Criolinha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Criolinha, bê dança mami. Vou dança maminha, boca catali. Boca calote, m'coyó bum covip. Cham top balote, dança mami. Festa falada igual eu nunca vi. Cham ser bo papi, vou ser minha mami. Omnininha, bê dança mami. Festa está sabe, não dança kitim. Omnininha, bê dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Dança mami, dança mami. Criolinha, bê dança mami. Pega na mão, bê não dança, não me risca esse chum. Pega na mão, bê não dança, não me curte esse som. Antes de pega na mão, bê não dança, não me risca esse chum. Pega na mão, bê não dança, não me curte esse som.
cabo-verdiana, moçambicana, brasileira, angolana, guineense, santumense. Ela é linda, mulher africana. Does anybody know what she did that has power on me? Cause her body always so hot, is it a freaking tea? What I feel is so deep, queen, you got me on the beat. Cause your body though is so thick, I wanna get on it. Girl, you make me feel like sun on every morning. Dança, mami, dança, mami. Dança, mami, dança, mami. Dança, mami, dança, mami. Dança, mami, dança, mami. Criolinha, bem, dança, mami. Dança, mami, dança, mami. Yeah, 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 Dança Mami. Obviamente vocês já sabem qual é o nome deste, não é? Dança Mami. O Boi Boa também já sabem, o outro vocês não sabem e mais não vão pôr, ok? Mas como vocês podem entender, eu tenho uma grande afinidade, eu tenho um grande amor por ritmos quentes como reggae, raga, dancehall, ok? Mas eu não o faço no sentido convencional da cena. Eu tento, quando eu estou a produzir as minhas músicas, eu não quero que as músicas tenham forma, ok? Eu não ponho os meus beats numa caixa. Eu tento fazer algo que, se tu quiseres ter um copo na mão, tu bebes um copo e danças sozinho. Se tu quiseres pôr o copo de parte e pegar uma mana para dançar, tu fazes isso. Ou se não quiseres nem o copo, nem uma mana, tu podes fazer isto de outra forma. Então eu procuro que a minha música, pelo menos estas vibes que tu não entendes se é kizomba, se é ragamuffin, se é dancehall, se é o que é. E eu costumo dizer, é raiz. You choose what you do. You choose what you do. São vibes. Ok? A minha música, pelo menos vocês vão ver agora no, na Criolo, uma certa dinâmica. Volume 3. Volume 3 é do tipo, vai ter que ser anunciado com aquele 47 graus que está a fazer na Califórnia, que, não sei, Wyoming, está a pegar lume e o caraças, estás a ver? O Volume 3? Vocês não estão a perceber. O Volume 3? Sim, há vibes, hein? Há vibes e vibes. Por isso eu sei que na hora certa as pessoas vão se inteirar, porque, ouçam, cada um deverá contribuir como sabe, ok? Cada um deverá contribuir como sabe. Eu como artista já me estico, já estendo, digamos, o meu contributo para várias outras dinâmicas, ok? Porque eu não faço só música, não é? Mas agora vejam. Na Criolo, Volume 1, nós temos o Já Ganhou, nós temos o Challenge Feito em Cabo Verde, ok? Que é um remake da música dos Salty Soul, um grupo keniano que eu adoro, ok? Da música Melanin, a música não é nova. Depois temos o Delomo de Lamedjer, que fala, é uma música sentimental para mim, não é? Depois nós temos agora o Na Criolo Volume 2, que eu já vos dei três temas, só estes três temas aqui, com a promoção certa, só o Feito em Cabo Verde, com a promoção feita, com a promoção certa, da Sessi, what up? Imaginem, só o Feito em Cabo Verde, com a promoção certa, só estou a falar do Feito em Cabo Verde,
É música para pôr um artista no topo durante X tempo. Agora imagina, no volume 1 nós temos o Já Ganhou. De cabeça para pé, já ganhou. Creio que creio, já ganhou. Ah, agora imaginem. É só os DJs fazerem o trabalho deles. É só os promotores fazerem o trabalho deles. É só essa malta que promove música que faça o trabalho deles, que é promover boa música. I'm doing good music. I've been doing good music. Não é do, já há muitos anos. Tenho estado a fazer boa música há bué tempo. Ok, estrutura, sou independente, escolhi, são escolhas. Mas quem é que não sabe quem é o Celso Pipi ou quem é o Raiz, pelo menos da estrutura? Quem é o cantor que não me conhece? Desde o mais badalado até... Haverá alguém que não saberá o nome, mas ouçam lá, são 25 anos aqui a virar francos, não é? Imaginem, qual é o DJ que não conheço? Quando me estou a optar passar, o coração está a palpitar. Quando me estou a optar aproximar, minha alma está a levitar. E viram crer mabu, minha sonhos é só uma... Desculpem que a minha garganta está... Qual é o DJ que não conhece essa cena? Depois tem people que vem e diz, ah, mas o Celso tem feito mad music, mad nice music. Por exemplo, eu e o Barata, aquela música, o pé risca o chão, essa é para dançar feito, não tem não, ah, pois é, pega a mão, leva-lhe para o meio da multidão, elas gostam de quem baila bem, não é? Oh, pessoal, mega, já tenho feito sons que se não houvesse esta cena de bloqueio que nós temos no nosso meio, por causa de taxos, de lobbies e de digamos, pessoas que trabalham com artistas e bloqueiam outros artistas, estruturas que porque promovem os artistas, não promovem outros artistas. Há hits. Eu tenho hits. Para quem gosta de música, eu tenho hits. Ah, não, da CS, o volume 1 sai para a semana, normalmente, ok? Só que em agosto eu vou ter um podcast por semana, ok? Começo com o domingo, com o Discordig esta semana, depois nós temos só na outra semana quarta, depois nós temos na terceira semana sexta, e depois na quarta semana nós tiramos o primeiro episódio do Bilingual, enquanto eu promovo o Na Crioula, enquanto os volumes saem, enquanto outras coisas se põem em curso. Exatamente. A minha prima Nini está a dizer hits, melodias, que é que ela está? Clássicos e beats. É ela que está a dizer, não sou eu. Então, os DJs não passam porquê? Os promotores não estão a chamar o Brada porquê, né? Qual é a cena? Não é? Na Billboard seria top 3, diz o da Ceci. Somehow, someday, beat, harmony, Na Billboard serias top 3. Epá. Mas bom, cada um nasce para o que é, não é, irmão da Ceci? Não é, Nani? Tudo a seu tempo. E eu sei de coisas. Estão coisas aqui a acontecer e eu espero que o universo possa fazer que seja materializado. Porque o meu grande desejo como músico, ok? O meu grande desejo como músico, só o meu grande desejo como artista, é que a minha música chegue a todas as pessoas que têm que chegar. Ok? E bué pessoal fica aí debates. Ah, por exemplo, há pouco tempo eu ouvi dizer que em Portimão estava um grupo de jovens, não é? A debater sobre. Vejam só, 25 anos depois. Ah, 20 anos. Deixa ver. Depois do Street Life. 15 anos. Não, 17 anos depois do Street Life. Ainda tenho faixas etárias que nem são da minha idade a debater se eu sou. Se eu existo, se estou, se faço parte ou se não. Ou seja, é positivo. Então, de onde é que vem o bloqueio? O bloqueio vem da estrutura. Mas nas calmas, os meus agricultores vão chatear people. Eu sei, nós vamos crescer, vamos ser bigs. Imaginem, sexta-feira, apresentar vídeos de artistas novos. Só a sexta. Vídeos novos, entrevistar artistas novos, canda vibe, músicas novas, falar de cenas bué bacanas, milhares de pessoas aqui às sextas-feiras, eu vejo essa cena. Milhares às quartas, milhares aos domingos, arrebentar com tudo. E obviamente não poderei ter tempo para sempre para fazer, mas eu vou arranjar uma ginástica em que isto nunca vai morrer.
Há de chegar o dia, ok? Há de chegar o dia. Há de chegar o dia, ok? É só as pessoas, os agricultores fazerem a sua parte em promo mesmo extensiva, porque o YouTube grava tudo o que as pessoas fazem. Então o algoritmo, quando vai ver que a malta mesmo, brutalmente, mesmo tipo guerrilla warfare, promovem o raiz, pum, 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 mesmo que os promotores, os DJs e etc. estão a dar para todo. Eu vou dizer, eu vou aproveitar isto para vos dizer uma cena. DJs, promotores e pessoas da indústria que continuam brincando com o meu contributo. Um dia, porque tudo neste mundo, cá se faz, cá se paga. Um dia o mundo dá uma volta, porque o mundo é redondo. O mundo vai dar uma volta, ok? E a lição que aqueles que tentam bloquear o que Deus criou e o que Deus fez, a lição é uma lição grande. Então eu deixo aqui. Continuem a fingir. Continuem aziados porque sou um jovem, um homem negro, que utiliza não só a sua música, mas toda a sua existência para promover certos discursos que muita gente não gosta. Ok? Mas um dia, tudo isso que muitos de vocês, consciente ou subconscientemente, que estão na indústria, que têm a ver com entertainment e etc., que um dia tudo isso que me têm feito para me bloquear vai acontecer como uma barragem que não aguenta mais pressão de um rio. Essa barragem vai ser arrebentada e a minha manifestação vai inundar. E eu esse dia vou me sentir feliz porque no meu coração não guardo mágoas. Sou um homem que estou aqui para adicionar, para trabalhar com aqueles que te querem trabalhar, que querem trabalhar. E o que eu sei é que eu vim cá para ser elevado e eu nunca farei aos outros aquilo que me fizeram durante muitos anos. Antes, pelo contrário, eu quero que toda a gente que um dia esteve daquele lado ganhe a lição, ok? Então foi o Cultivo Podcast de hoje, o Tete a Tete, ok? Não se esqueçam. Fiquem atentos à minha rede social para mais novidades. And see you soon. Colhe quem planta, cultiva.